Esquentou ainda mais as disputas pela abertura do Campeonato Carioca de Motocross. Foi em Balneário de Atafona, São João da Barra, que foi dada largada para mais uma temporada de pegas alucinantes dos melhores pilotos do estado. Todo o evento foi montado no Complexo Esportivo de Balneário de Atafona. E se engana que acha que por aqui a paixão não seja outra, além dos roncos dos motores e das duas rodas. Uma das cidades mais apaixonadas pelo motocross garantiu pelo segundo ano consecutivo a abertura do maior campeonato do estado e um dos mais charmosos do Brasil. Foram cerca de 140 inscrições para a etapa na melhor pista da região. Da região aqui de São João da Barra é a melhor que eu já andei, é essa aqui. E vamos ver o que vai dar aí. Com certeza vai ser um bom evento, vários pilotos rápidos aí acelerando forte. Vou me preparar bem aí durante o campeonato. Se Deus quiser, no final do ano aí conseguir o título, então ficar entre os três primeiros aí. Bom, a gente vem fazendo um trabalho de preparo físico desde o final do ano passado. Vem treinando bastante pro brasileiro. O domingo começou com os treinos livres para todas as categorias. Hora dos últimos acertos nas motos e definição do melhor traçado para as disputas. A primeira categoria a encarar o gate foi a Senior 44. O piloto José Carlos Guimarães garantiu o hole shot, mas ainda na primeira volta foi ultrapassado por Sérgio José de Souza. O troca-troca de posições não parou por aí. Sérgio José perdeu a ponta depois de uma queda, e quem reassumiu a liderança da bateria foi José Carlos. Veio seguido de perto por Roberto Kreischer, que após um erro do líder, assumiu a ponta. Roberto conseguiu se manter líder por boa parte da prova, mas José Carlos garantiu uma boa recuperação e a ultrapassagem em cima de Roberto. José Carlos faturou a primeira posição, seguido por Uziel Barroso e Roberto Kreischer. Na verdade, a corrida foi quem caiu e levantou primeiro e se deu bem, né? Nesse caso fui eu. Categoria Pro, Raul Guilherme garantiu o hole shot, mas logo foi ultrapassado por Daniel Peçanha, o federal. Federal dominou toda a bateria, faturou a primeira posição, seguido por Raul Guilherme. O destaque da prova ficou por conta de Uber Tal, que mesmo largando de último, fez uma prova de recuperação e terminou em terceiro. Peterson Filho garantiu a alegria do público e o domínio da prova. Largando na ponta, o piloto das 65 cilindradas manteve a liderança durante toda a bateria, sem dar chances aos seus adversários, e faturou a primeira posição. Na Senior 30, Federal garantiu o hole shot, mas Raul Guilherme, fazendo a sua estreia pela categoria, assumiu a ponta. No total domínio da prova, Raul administrou bem a liderança, faturando a primeira posição no seu primeiro ano na categoria. Foi bacana, foi um resultado positivo aí por ser a primeira etapa e a primeira categoria que eu estou disputando é uma categoria nova para mim, que é a Senior 30.
Sérgio José Júnior garantiu o hole shot e a vitória da categoria intermediária. Sérgio largou na frente e conseguiu administrar bem a prova com boa vantagem para a segunda posição. Categoria 85, larguei de segundo. Logo na primeira curva eu consegui passar o primeiro colocado. Consegui administrar a prova até a última volta e vencer essa corrida. Léo Machon e Rodinaldo Matheus garantiram uma bela disputa pela categoria nacional. Depois de largar na ponta, Léo foi pressionado por Rodinaldo, que conquistou a ultrapassagem. Com bom ritmo na prova, Rodinaldo abriu uma boa vantagem e levou para casa a primeira posição. Consegui administrar a prova e ganhei a bateria. Graças a Deus deu tudo certo. A prova voltou para a pista na última bateria do dia com o Holy Shot de Federal. Federal liderou até ter o problema na moto. Por isso, quem assumiu a liderança foi Raul Guilherme, seguido por Irtal. Raul imprimiu ritmo forte, aumentando a vantagem na ponta da bateria. O Federal conseguiu voltar para a prova e, mesmo com o pneu furado, assumiu a segunda posição, garantindo a ultrapassagem em cima do piloto 1. Com boa vantagem na prova, Raul Guilherme venceu a bateria e, com a somatória de pontos, garantiu a vitória na categoria Pro. A primeira etapa do Campeonato Carioca de Motocross foi uma realização da Prefeitura Municipal de São João da Barra e teve a organização de Getulinho Motocross, com a supervisão da FEMERG, Federação de Motociclismo do Estado do Rio de Janeiro. A cobertura é do Clube Radical, a alternativa mais segura para quem se amarra em perigo.